deixou confuso e aquela vida fútil comprou mais um inútil. Foi você quem colocou eles lá, mas eles não estão fazendo nada por vocês. Enquanto o povo vai vivendo de migalhas, eles inventam outro imposto pra vocês. Aquela creche que deixaram de ajudar tá por um fio, e a ganância está matando a geração 2000. E a sua tolerância está maior do que nunca agora. Tomem sossegados, caras do Senado. Tomem sossegados que fizeram. Tomem bem despreocupados, caras do Senado.